lá na pista. Senhoras e senhores, o tempo de voo até Curitiba será de 41 minutos. Lembramos a proibição de fumar a bordo e que os cintos de segurança deverão estar afivelados enquanto estiverem sentados. Esta aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo um na parte dianteira e 2 na parte traseira, sendo a parte traseira é de uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios são equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe a interferência no seu funcionamento. Obrigada. Ladies and gentlemen, our flight time to Curitiba will be 41 minutes. We remind you that it is forbidden to smoke on board, and your seatbelt must be fastened whenever seated. If the corresponding sign is off, this aircraft has 3 lavatories, one in front and 2